Olha! Olha! Parece que sou eu a fazer um reconhecimento. Preciso de tirar umas fotografias da prisão. Mas é melhor não dar-me as vistas. Não quero alertar os guardas. E o Tennessee Kid Cooper estão naquela torre. Sinal interessante. Vou tirar uma foto. Ha! Se não estou enganado, é sem dúvida um depósito de munições. Muito útil. Encontrei um defeito estrutural ao longo da parede traseira. Viva! Viva para ti também. Parece que conseguiste irritar bastante o velho Toothpick. Gosto disso. Como é que te chamas? Sou o Sly. Sly Cooper. Olha, rapaz. Devias saber que não gosto nada que as pessoas brinquem com o meu nome de família. Uou, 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 uou. Juro, não estou a brincar. Posso explicar? Falar não serve de nada, rapaz. Só há uma maneira de provar que és um Cooper. Vá lá, tira-nos daqui. Certo. O meu amigo está a tratar disso. Espero eu. Sly, prima o botão quadrado para balançares a bola. Vais destruir essa parede como se fosse feita de cartão. Sly, você tem de se dirigir para a parte de baixo da torre. Sly, é agora. Usa a bola para destruires essa porta e libertares o Tennessee. Ok, kid. Afasta! Muito bem. Acho que a pausa acabou. Se atingires esse contador com muito... Por que é que eu sou o único com uma bola e de repente aqui? Ouve, amigo. Eles estão a planear enforcar-me amanhã. Queres trocar? Eu fico aqui, mas tu podes contar com o meu apoio moral. Muito bem, ouçam! Todos sabem do meu cofre secreto. O que na verdade significa que não é assim tão secreto. A questão é: há muita coisa importante lá dentro. Vai, tenta mover os contentores para os buracos. Fechadas! Para explodir com o muro exterior. Acho que não preciso avisar-te que é melhor eu evitar coisas como fogo ou balas. É claro, Bentley. Muito obrigado. Rapaz, com quem é que tu estás sempre a falar? Eu tenho uma coisa no ouvido que me deixa falar com um amigo e ele disse-me que tens de transportar TNT para explodirmos com o muro. Pois claro. Eu também ouço vozes que me dizem para fazer explodir coisas. Até agora acertaram. Vamos a isso. Hum.
Acho que vou esperar junto da porta enquanto tratas deste problema. Eu gostava de acabar esta missão inteira, se não te importares. Bem, parece que já podemos ir embora. Adoro ouvir a minha nova criança. Para além de poder gritar convosco mais facilmente. Contudo, compreendo que possam sentir saudades de mim a gritar-vos. Vai, usa o caldeirão para fazer o Tennessee avançar, mas evita as chamas. Bem, parece que ainda não estamos safos. Bem, parece que já podemos ir embora. Vamos lá embora. Já não tenho idade para isto. Bem, parece que já podemos ir embora. Isso mesmo, pai! Ah, parece que alguém forneceu tecnologia nova ao Toothpick. Isso é um tapete matricial laser. Um toque significa morte instantânea. Veste o fato de prisioneiro e tenta usar essa bola de uma maneira diferente. Prima o botão R2 para subires para cima dela. Podes movimentar-te com a bola usando o manipulo esquerdo. Vou ficar quietinho e fingir que não transporto TNT suficiente para ficar em mil pontos. E não é que resultou. Vamos seguir em frente. Vai! Parece que a arcada diante da porta é uma espécie de mecanismo de bloqueio. E esse bloco é a chave. Agora só tens de descobrir como colocá-lo lá dentro. Então, o que é que me podes dizer acerca do xerife Toothpick? Toothpick? Esse parvalhão é mais corrupto do que uma prisão cheia de criminosos. Além do mais, tramou-me naquele assalto ao banco. Ficou com o ouro só para ele. Tenho-me certeza. Ok. Como todos sabem, temos muito trabalho pela frente. Muito bem. Acho que a pausa acabou. Pela primeira vez, fico contente por ser eu a carregar o TNT. Bem, vamos lá embora. Já não tenho idade para isto. Oh.
Eu só quero dizer, sabia que eras um Cooper, assim que te pus a vista em cima. Obrigado, Tennessee, mas temos de ir. Estás pronto? Bem, nem por isso. Uou! Não sei como, mas conseguimos sobreviver e voltar para o esconderijo. Lá o Tennessee contou-nos tudo. Como havia planeado o assalto ao banco que deveria ter entrado para a história dos Cooper como a sua obra-prima. E como um misterioso novo xerife o apanhou mesmo antes de chegar ao banco. Curiosamente, o assalto realizou-se na mesma e todo o ouro do banco foi roubado. O Tennessee foi acusado, apesar de já estar na prisão, e o ouro nunca foi recuperado. Claro que ele suspeitava que o próprio xerife Toothpick roubara o ouro e o incriminara. E após uma pequena investigação, não havia dúvida de que tinha razão. O Bentley conseguiu descobrir imensa informação sobre o xerife. Embora tenha mudado um pouco a sua aparência, Toothpick era um gangster insignificante da Europa de Leste. Segundo as informações, ele cresceu apaixonado por duas coisas, ouro e filmes de cowboys. Eventualmente tornou-se perito a roubar ouro e durante um tempo foi responsável por alguns dos maiores assaltos do mundo. E depois desapareceu repentinamente. Diz-se que sempre se considerou um pistoleiro e parece que conseguiu tornar esse rumor numa realidade. Este tipo era imprevisível. E tínhamos de ter cuidado se queríamos recuperar o ouro roubado e restaurar a reputação do Tennessee Kid Cooper de maior fora da lei do Velho Oeste.